Bora ver aqui, ó. Vai ter torneio? Esse é o novo arco de Dragon Ball. Cara, depois do Black Freeza, eu fiquei me perguntando o seguinte, tá? O que que o Goku e o Vegeta vão fazer pra superar Eita, alguém mais que superou o mais dois! poderoso Sim, o Thiago do universo? ganhou. Como é que vão O fazer pra Lauer superar isso? ganhou. E outra, por que que o Freeza Obrigado, treinou por Katiana. 10 anos? Para, vocês estão me zoando. Foi só pra superar o Goku? Você acha que foi só pra isso? E se foi, por que que ele não matou o Goku lá mesmo no planeta cereal? E o que que ele tá fazendo de tão importante que a vingança que ele tanto almejou a vida inteira, desde a saga de Namekusei, acabou ficando pra depois? Como pode isso? Será que tem algo grande vindo por aí? Eu tô achando que tem. Que siga, tem algo grande. E eu vou contar Por tudo pra favor, volte vocês em agora. 2 meses já. Tamo junto, é nóis! Ó, depois lembra de mandar o Prime pra mim, hein? Mês que vem eu quero ver o Prime aqui. Obrigado, mano. Obrigado pelos 2 meses. Vocês mandaram aquela dinha que dama de like. Valeu Porra, pelo caixa. sub. Manda um Kamehameha nesse. Pá nesse like, porra. Meu Deus. Eu tô empolgado, hein? Eu tô empolgado. Vocês estão me Tô empolgando. vendo. Dragon Ball me empolga pra caramba, impressionante. Eu nem tomei energético, acordei agora. Coisa louca, vamos lá. Galera, a gente tem que reconhecer que a partir do O momento que o Peter, Freeza superou ele é o um Shield cara superior e o X superior, interessante. que ele superou, ele foi colocado num patamar completamente diferente, hein? Forçaram, hein, galera? Se o Black Freeza enfrentasse o Qual vocês acham que vai ser a cor da próxima transformação Saiyajin? Ponto de interrogação, comentem. em torneio do poder, o dinheiro ia durar 10 segundos ou menos. E o Freeza ficou forte desse jeito, depois de treinar 10 anos dentro da sala do Verde. tempo. E aí que a situação complica pro Arco-íris, Goku e pro laranja. Vegeta. Eles não têm como treinar 10 anos numa sala do tempo. O Freeza de agora é como se fosse um Freeza vindo de um futuro Calvo. onde ele evoluiu por 10 anos. Caraca! Olha aqui, ó. O Freeza é calvo, hein? E ele é o mais poderoso do universo. E se você acompanha Dragon Ball desde o início, vocês sabem que a progressão de poder é muito rápida. Lá dentro, pô, tipo, você não precisa treinar anos e anos pra ganhar poder. Você pode treinar muito menos. Imagina 10 anos na sala do tempo, onde você comprime o tempo. A diferença, por exemplo, entre a saga dos Saiyajins e a saga do Freeza é de menos de 2 meses. É só lembrar que a Bulma demorou um mês pra chegar aí na Mac com o Kuririn e Gohan. E a luta do Goku contra o Freeza aconteceu basicamente no dia seguinte ao dia que o Goku chegou aí na Mac. E apenas nesse mísero intervalo de tempo, o Goku. Cara, você já imaginou que coisa muito doida? Imagina que, tipo assim, a mina descobre que ela tá grávida. Certo? E aí, ela vai lá e vai pra sala do tempo, onde o tempo passa mais devagar. Quer dizer, passa mais devagar pra quem tá lá dentro, em comparação com quem tá fora. Aí ela fica 6 meses na sala do templo, tem um filho, e ela sai. Pra todo mundo passou, tipo assim, 1 hora. E ela já tá com um filho. Deu pra entender? 6 meses? 9 meses. É isso. Eu falei 6 meses. Eu não sei como funciona um bebê. Foi de um cara que lutou pau a pau com Vegeta na primeira saga até se tornar um cara que superou o fucking Freeza. Olha esse tempo rápido de evolução. Imagina a mina vai lá e fala assim. A Bulma chega pro Vegeta e fala, ó, tô grávida. Aí ele, como assim? Aí ela vai lá e some por, tipo, 2 dias. Aí quando ela volta, já tá com filho. Pô, não dá, né? Então, se o Goku progrediu tanto em só 2 meses. 2 meses pro Goku progredir tanto. Imagina o Freeza durante 10 anos. É absurdo isso, entende? Mas se o Caraca, Freeza velho. atingiu essa força toda, ele podia finalmente se vingar do Goku, Vegeta certo? ia aprender No outra próprio Dragon transforma. Ball Super Broly, o Freeza diz anteriormente que se vingar de Son Goku. Filme incrível, um dos melhores filmes de anime já feito. Ponto final. É isso. Filme incrível, perfeito. Qual o desejo de toda a minha vida? Ele falou isso. Não fui eu! Galera, qualquer pessoa sacrificaria qualquer coisa para realizar o maior desejo de toda a vida. Então, por que que o Freeza não matou o Goku lá no planeta cereal Então, depois por que ele quê? derrubou o Goku e o Vegeta? Ele não queria muito aquilo? Pô, ele Então. derrubou, poderia fazer ali, né? Por que que não fez? Por E quê? aliás, vocês perceberam que o Freeza ainda disse: meu objetivo dessa vez não são vocês, deixarei vocês se livrarem dessa. Ele falou isso. Então, Então, por quê? peraí. Se o objetivo dele dessa vez não era derrotar o Goku, qual era então? O Freeza com certeza tá aprontando uma coisa grande. Só isso explicaria ele abrir mão de realizar a vingança que ele tanto desejou. Para ele não querer se vingar, ele tem que ter uma outra coisa de background rolando, entendeu? Então eu vou dizer para vocês o que que eu acredito. Lógico, vou falar o que que vocês acreditam. Tem que ser eu. Que é aí que entra a teoria. Lógico, tem que ter teoria. Como é que vai ser vídeo meu sem teoria? Não tem como. Eu fortemente acredito que o objetivo do Freeza é, Derrotar o na Bills. verdade, derrotar o Bills para se tornar um deus da destruição. Bora com calma, vocês vão entender com certeza.
Não é nem... Faz sentido. Do Dragon Ball Super, galera, depois que o Goku tira o Freeza do inferno lá pra ele participar do torneio do poder, teve um momento que o Freeza tentou matar o Goku. Mas aí o Bills chegou e resolveu tudo. Depois disso, o próprio Bills começou a desconfiar que o Freeza pudesse estar negociando com outro universo pra ele próprio trair o universo 7. E logo depois o próprio Freeza diz em pensamento que ele ainda vai se livrar do Bills. E olha que não é só o Bills que o Freeza quer derrotar. No próprio Torneio do Poder, o Freeza prometeu que ainda vai reinar acima do Zeno, que é o deus máximo de Dragon Ball. O que ele quer é governar. É como se fosse o Darkseid desse comics, entende? Governar. Então, se o Freeza treinou por 10 anos, provavelmente é porque ele quer derrotar o Bills. Mas, ao mesmo tempo, eu consigo imaginar que tudo isso vai convergir por uma coisa que eu sinto que Dragon Ball tá precisando atualmente. Um novo arco de torneio, ok? Que maneiro, imagina. Um novo arco de torneio. Bomba, cara. Imagina um arco onde seria organizado um torneio no universo 7, onde o vencedor desse torneio tivesse o direito de poder desafiar o Bills ao final dele. Ou seja, se ganhar tem o direito de desafiar o Bills, e se conseguir derrotar o Bills, vai se tornar o novo deus da destruição. Vai ser bom pra caramba. Eu tô até emocionado. Sabe quem vai ganhar? Fácil. Mr. Satan. No final. Escreve o que eu tô dizendo. Geada te pede R$3. Imagina um cara fugindo de um agiota. Sem querer, ele entra na sala do templo e foge por anos até cansar as suas pernas, para no fim ele sair e descobrir que o agiota tava em cima de um cavalo. Não, pera, me perdi no raciocínio. E só pra mostrar pra vocês que faz total sentido o novo arco de torneio, presta atenção como é que o Dragon Ball progride com o passar da história, ok? No Dragon Ball clássico, eles seguiram a seguinte ordem, presta atenção. Saga de jornada, saga de torneio, saga de jornada de novo, saga de torneio de novo. Batalha contra o Piccolo da Maior, até finalmente finalizar com mais um arco de torneio, entende? Percebe? Jornada, torneio, sempre isso. Daí começa a saga dos Saiyajins. O Goku morre e o anime segue a seguinte ordem. Arco do treinamento, luta contra o vilão, outro arco de treinamento, outra luta contra o vilão. Depois, outro arco de treinamento, que é na Sala do Tempo. Depois acontece o Torneio do Céu. E nos filhos ainda tem o Torneio de Outro Mundo lá, que o Goku luta contra o Pai Kuan. Até que, finalmente, o Dragon Ball acaba na Saga do Majin Buu, que, adivinha, começou com o torneio. Ok, daí entra Dragon Ball Super e segue a seguinte ordem. Luta contra o Bills, luta contra o Freeza, torneio entre os universos 6 e 7. Saga do Goku Black, torneio entre os universos 7 e 9, até que finalmente termina com o Torneio do Poder. Então a gente percebe que Dragon Ball nunca vai ficar completo se não tiver um torneio. Um torneio dessa magnitude, galera, onde o cargo de um deus da destruição do Bills está em jogo. Pô, seria saga sensacional. Imagina um torneio onde, se quem ganhar, vai tirar a vaga do Bills. Imagina o Freeza querendo derrotar o Bills, se tornou o deus da destruição e tiranizar o universo inteiro. Vamos o que ver. Ele quer conquistar, ele quer governar. Ele, como deus da destruição, vai poder governar. Ao mesmo tempo, Goku e Vegeta vão ter que participar do torneio com três objetivos claros. O primeiro, lógico, é impedir o Freeza, né? O segundo é provar finalmente quem é o mais poderoso entre os dois. E o terceiro, e não menos importante, a revanche contra o Bills. Porque, bora lembrar, de todos os adversários que o Goku lutou, o Bills foi o único que ele nunca venceu. Então, com certeza, seria muito hype pra essa luta final. Hype demais. Principalmente se fosse confirmado que o Goku venceria o Freeza e teria revanche contra o Bills. Ao mesmo tempo em que esse torneio também abriria margem pro surgimento de um novo inimigo. Sei lá, um novo vilão inédito também pode querer o cargo deus da destruição para acontecer. Não esquece, deixei o link para você garantir sua vaga. Boa, depois conferem o link aqui. Mas a teoria é legal. Gostei. Interessante.